Oi galera, voltei aqui. Hoje eu tava no início, já iniciei o tour da casa minha. O tour não, a decoração. Então hoje eu vou terminar com vocês. Então deixa o seu like, né? Like. É like. Like bosta. Ainda bem que tá mudo. Like. Ai, peraí. Querida, tá mudo. Não tem tiro, não escovou não? Não escovado. Pega a minha escova. Esse é o meu link. Peraí, gente. Vai deixando link. Tá bom. A Coreza. Link. Que é grátis, ó, é grátis. Então tenta deixar com o nariz e bate esse recorde. E depois vocês vão fazer outra coisa. Com o nariz. Se você não é inscrito, vocês vão pegar lá no preto, vai deixar vermelho. Ó, eita, peraí. Oxi. Dá isso aqui. Ó, vai. Então, inscreva. Você mandou mensagem? Não. Você tá no banheiro? No canal. Então bora lá, que é tudo que grátis. Vamos lá, gente. A Júlia vai fechar essa sombrinha. A Júlia vai fechar essa sombrinha, né? Ai, alguém mexeu aqui na minha cama. Tá caído. Você escolhe GG/Minecraft. A gente escolhe BB/Minecraft. Se eu for entrar, volta aí. Jogou. Minecraft original. Então, galera, voltei aqui, ó. Já tem essas caminhas, ó. É beliche. Tem aqui cama. Acho que não falta, não. Ih, buguei. Buguei não. É praia, né? Temos que pisar na bola. Então, tá. Aqui são os quartos pra hospedagem. Lá fora você já deve ter visto, né? As fogueiras e tudo mais. Ah, não, nem mostrei, né? Ou mostrei? Não, vou mostrar as fogueiras. Carpete. Carpete, esses daqui. Opa.
já vai azul, né? Achei que eu dava carpete azul. Deixar assim, azul e laranja. Aqui vai ter tipo uns baús. Gente, eu também não sabia. Não tem esses blocos aqui, ó. Deixar bem grossão. Não deixa eu fazer não, né? Esses não, esses não, esses não, esses não. Esses são baús. Querem ver? Eu vou pegar porque eu vejo as cores, né? Verde não, azul. Empurrar a porta aqui, tá, meu amor? Só recadinho pra tá? Tirando de quinta. Então, gente, olha isso. Olha essa casinha. Eu decorei. E vocês viram a fogueira aqui fora. Ah, não viu não. Tô indo lá. Sei. Então... no inventário, que eu não gosto de muita coisa. Assim. Dá pra muito eu tenho medo aqui. Pronto, gente, foi quarto de praia. Ficou bonitinho, espero que vocês deixem o like, e depois acompanhem o canal aí, né?
Ó, bebê. Antes de eu tocar o sino, eu quero que vocês deixem o seu like para acompanhar o canal e eu ensinar vocês a construir. Ah, tem muito Essa é a minha espaço segunda construção. Nossa, quanto espaço aqui. Ó, eu vou até circular o que eu vou fazer aqui. Bom, depois eu vou ter que tirar até esse negócio, né? Vou pegar a madeira. Então bora lá. Depois você sobe pela cama ali ou não? Toquei. Din, din, din. Vai subir pela porta? Din, din, din. Entrar pela porta? Din, din, din. Mas eu não vou Dum, fechar a porta dum. pra você dormir. É, Depois você vem então, filho. Tá bom? tá. Pode ficar assim, tá? Tem um negócio aqui. Chama esse bloco aqui, ó. Eu acho que não, mas... É... É esse aqui. Aquecido. Ai, cadê? Eu acho que é esse daqui, né? Que dá pra fazer bandeira da hora. E eu tô a fim de fazer uma outra. Eu não quero essa. Ah, não, não é esse não, gente. Esse daqui é forno. Não é isto, não é isto. Isto. Acho que é este daqui. Vou ter que ver o que aconteceu. Não, gente. Eu esqueci. Tá. Esse daqui. É o que eu acho que... Não, aqui é uma colmeia, ó. De abelha, aqui não tá aquelas caixas. Acho que achei. Então, gente, peraí.
Eu vou procurar, ó. Vocês viram a opção, não achei nada, mas já volto com você. Galera, então eu não achei, então vai ficar assim mesmo, mas ó, ficou fofo essa caixa e moderno. Bandeiras, localização e lá dentro suas beliche, aí depois eu faço os restaurantes dentro de montanha. Aquela montanha é perfeita. Então aí vocês, gente, deixa o like se quiserem, porque vai ficar demais, demais. Então, galera, deixa o like. Pera aí, ó, vou fazer um like gigante aqui só pra vocês verem. Ó, deixa o seu like. Escreve link, tá? Tá lá, aquela mãozinha. Ah, e outra coisa, pra você que não é inscrito aqui do canal, Divertidamente M. Construções, tá? Ai, gente, tá errado. Inscreva-se. No canal. Ah, e se vocês querem ver o meu Edmão, que eu vou mostrar. Porque, gente, eu quero que vocês deixem muito like. Só que é muito. Isso assim tá meio estranho. Mas foi. Então, like pra multidão. Like pra todos. Tchau. Um beijo.